ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد صدق الله العلي العظيم Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Atualmente, quando a gente se encontra entre amigos, entre família, há uma conversa comum entre nós e há um ponto de interrogação. O que é que se passa com o mundo islâmico? O que é que se passa com os países islâmicos? O que é que se passa com nós somos aqueles que estamos a ver in loco a profecia do Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Quando fala no hadith, yushiku al-umamu an tada'a alaykum kama tada'a al-akilatu fi qas'atiha. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam falou no hadith que chegará uma altura em que as nações todas se juntar-se-ão e vão destruir e vão querer engolir o meu ummat que nem as pessoas se convidam uma a outra para uma refeição. Se estás a servir uma refeição, por exemplo, e não há restrições, e lá há muita boa comida, o que vai acontecer? Todo mundo vai saltar para aquele prato. Os comentadores do hadith explicam da seguinte maneira, que Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, quando diz que as pessoas vão saltar, que nem aquela pessoa quando vai para um convite salta e come, significa que os muçulmanos vão ter muita riqueza, subhanallah. Os países islâmicos vão ter ouro, vão ter petróleo, vão ter muita coisa. E as outras nações vão saltar e vão querer roubar aquilo. Os muçulmanos vão estar tão, mas tão distraídos que ninguém vai conseguir impedi-los de fazer aquilo, subhanallah. Alguém perguntou, qil وَمِنْ قِلَّةِ نَحْنُ يَوْمَيْذٍ يَا رَسُولَ اللَّهِ. O mensageiro de Allah, isso vai acontecer que as nações vão se unir e vão destruir uma do profeta alaihi salam. Vão comer que nem ninguém senta para comer. Será assim? Por quê? Seremos poucos em números? Seremos poucos em número? O profeta sallallahu alaihi salam disse, não. وَلَكِنْ نَحْنُ يَوْمَيْذٍ كَثِيرٍ. Eles serão muitos naqueles dias. Mas mensageiro de Allah, por quê? Então Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz: "Walakinna Allah, mas Allah subhanahu wa ta'ala, la yanzi'anna min sudurikum a'da' al-mahabata minkum." Allah vai retirar o respeito e o medo do povo para com os muçulmanos. Ninguém vai temer os muçulmanos, ninguém vai respeitar os muçulmanos. E depois o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Qual será a nossa situação? Seremos muitos. Atualmente 1,7 bilhão muçulmanos a nível mundial. Walakinnakum ghutha'un ka ghutha'i sail. Serão como espuma e sujidade do mar e do oceano. Quando chove, tivemos cheias agora, chuvas torrenciais 2-3 semanas atrás. Estão a ver aquela sujidade que estava escorrendo na estrada e é levada pelas ondas? Os muçulmanos vão ser assim. Vão ser levados pelos outros. Não vamos ter nenhuma direção. E o profeta sallallahu alaihi wasallam pôs o último hadith dizendo, e por que isso vai acontecer? Por causa de duas coisas. Quais são essas duas coisas? Número 1, karahiyatul maut wa hubbud dunya. Vão detestar a morte e vão amar o mundo. Portanto, prezados irmãos, o que a gente está a ver atualmente, principalmente na Síria? Na Síria, há outro dito do profeta sallallahu alaihi wasallam, inna fustat al-muslimin yawma malhama. Que o centro dos muçulmanos no dia do grande massacre será uma cidade que está na Síria, que está perto de Damasco, cujo nome é Al-Ghuta. Al-Ghuta. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou sobre essa cidade Al-Ghuta, que será nessa altura uma das melhores cidades dos muçulmanos. Nós estamos a ver um massacre que está a acontecer na Síria atualmente, principalmente nessa cidade de Al-Ghuta. Muhammad al-Islam já tinha falado isso tudo. A minha mensagem, meus queridos irmãos, qual é essa situação nossa global? Agora alguém podia perguntar, mas Sheikh, o que é que a gente vai fazer? Nós aqui em Moçambique, em Maputo, como é que a gente vai fazer?
Cada um de nós tem sua opinião aqui. Alguns dizem, não, chefe, a gente aqui tem que estar mais unido. A gente tem que deixar as nossas diferenças do lado, ficarmos mais unidos. É uma boa opinião. A nossa desunião está a causar tudo isto, não há dúvida. Uns vão dizer que não, é a altura da gente investir mais, gastar mais no caminho de Allah, gelar no caminho de Allah. É uma boa opção. Mas, prezados irmãos, Umar ibn al-Khattab radiallahu deu remédio disso. Quem? Umar al-Faruq, o grande Umar. Ele estava sentado, imaginemos, numa era rica dos sahabas. Uma era que havia muitos sahabas. Página 143, Imam Bukhari rahimahullah, no livro, num kitabo dele chamado At-Tarikh al-Saghir, menciona essa passagem. Zayd bin Aslam é narrador deste hadith, que Umar bin al-Khattab estava sentado. Uma era rica de sahabas, muita gente. E Umar falou, Taman não, estamos a viver uma época de crise, uma época em que os muçulmanos não sabem onde pôr a cara. Quem tem algo a manifestar? Alguém tem algum desejo a expressar? Por favor, expressa. Agora imaginemos, Umar sentado, grandes sahabas. Ele fala, quem tem algo a expressar, algum desejo, por favor, fale. Todo mundo calado, quem vai falar? Alguém pegou o micro. Ele disse, Atamanna ya Amir al-Mu'minin. Meu desejo, Amir al-Mu'minin, qual é? Já dei referência desse hadith. An yakuna mil'a hadha al-bayti dhahaban, fa unfiquha fi sabilillah. O Umar, eu nesse estado, vendo os meus, exemplo, os muçulmanos a sofrerem assim, o Islã a ser espizinhado, meu desejo qual é? Quem me dera se esse quarto, o Amir al-Mu'minin, estivesse cheia de ouro. Cheia de ouro. E qual é o meu objetivo? Não é para eu acumular, mas para onde ficou Hafiz Sabilillah? Para eu poder gastar no caminho de Allah, ajudar os muçulmanos. Ele expressou o seu desejo, que nem algum de nós podia ter o mesmo desejo. É fácil a pessoa fazer dua, e Allah conceda-me aquilo, e Allah conceda-me aquilo, e Allah quando eu tiver aquilo, quando Allah dá, vai e fala, sim, sim, ah, yeah. Mas não é você que falou para Allah dar, agora esqueceu o salat, já, epa, toma nem busy. Nós somos assim, infelizmente. A gente faz intenções, né? Se Allah me der aquilo, eu vou fazer isso. Quando Allah dá, já começamos com desculpas. Ok, meu desejo era este. O Umar também ficou calado. Mais alguém tem algo a expressar aqui? Há mais alguém com alguma vontade, algum desejo? Alguém pegou o micro. Ya Amir al-Mu'minin, atamanna an yakuna mil'a hadha al-bayt fidda, fa unfiquha fi sabilillah. Meu desejo, Umar, quem me dera se esta casa estivesse cheia do quê? De prata. Mas os sahabas eram assim, o desejo era gastar no caminho de Allah. Cheia de prata, foi um ficou afim se eu gastasse no caminho de Allah. Era o desejo dos sahabas. Umar só ficou calado a escutar. Mais alguém tem algo a falar? Pois vamos falar o que, Umar? A gente já expressou os nossos desejos. Umar, a gente já não vai expressar mais nada. Umar, o que que você... Qual seria o seu desejo? Solução, não há dúvida. Nós estamos sentindo. Você abre o Facebook, você abre o noticiário, qualquer canal televisivo, são notícias tristes dos nossos irmãos na Síria, na Palestina, e a gente sente. Mas agora, como é que a gente vai ajudar? Alguns, mashallah, até disseram, eu quero adotar. Seja permitido ou não permitido no Islã, e deixamos para os grandes ulama. Eu, se pudesse pegar algumas crianças, eu tomar a zelar por elas, melhor expressão talvez seria, zelar por aquelas crianças. Cada um tem seu desejo, mas o que é que a gente vai fazer? O que é que eu e você podemos fazer para ajudar a nós próprios e todos os muçulmanos em geral? Umar tem a solução. Oh, Umar, você fala. Agora a minha pergunta para o nosso chamado de Masjid Al-Hidayah. Que Allah nos conceda a Hidayah a todos nós, inshallah. Queremos saber a solução do Umar? Você fala que, Sheikh, eu não estou pronto para escutar, eu não ia conseguir implementar. Eu vou fechar agora, vamos fazer khutbah, vamos acabar o salat. Acabamos cedo hoje, alhamdulillah, cada um vai para as suas boladas. O que é que acha? Falar ou não falar? Está fraco, diamante assim, pá, assim não está a dar. Estão com sono, estão cansados, o que é que se passa? Hã? Mas quando é um jogo de futebol, você fica a vibrar aí, homem. Espetáculo, então tira a camisa, começa a lançar. No baiano está. Hoje acabou, já é futebol. Mão, de uma mesmo assim, todos, vocês deveram. Você fala, aí, aquela meia hora, vou sonegar bem mesmo.
Vou tirar uma cesta 30 minutos. Quando começar o khutbah, uns até optaram por melhor. Por que vim para o masjid? Fico lá fora. Fico onde? Fico lá fora. Quando chegar a hora, uá, entra. Infelizmente. Como é que a gente quer mudar a situação dos muçulmanos quando eu próprio, em pleno khutbah, em pleno bayan, você está a bater papo fora? Vamos desculpar, eu sou muito frontal. Vamos desculpar a frontalidade e a sinceridade. Estamos a brincar com coisas sérias. E depois vamos chorar a situação dos muçulmanos. Meu irmão, você escutou a palavra de Allah, você está lá fora numa boa, não passou o cartão. Como é que Allah vai ajudar? Mudemos o nosso comportamento. Allah, é triste. É triste. O Omar tem a solução. Qual é a solução de Omar? O Omar, você fala. Qual é o seu desejo? Omar pegou e disse, meu desejo. Um primeiro tinha dito o quê? Eu queria ouro. Um queria o quê? Prata. Um queria união dos muçulmanos. Omar disse, eu tenho a saída. Atamanna an yakuna min hadha al-bayt rijala. كأبي عبيد بن الجراح وأبي عبد الرحمن ومعاذ فأستعملهم على طاعة الله عز وجل كي عمر عمر ديس يو نو كير أورو يو نو كير براتا يو نو كير ريكيزا فوسيج انتريغون برا مي هومنش نمرون كوم أبو عبيد بن الجراح هومنش كوم معاذ بن جبل هومنش كوم حزيفة. Vocês façam clones para mim. Que nessa sala eu tenha homens com H maiúsculo. Homens de verdade. Entregam a mim sem Abu Ubaid ibn al-Jarrah. Entregam a mim sem Muaz ibn Jabal. Entregam a mim sem Huzayfa ibn al-Yaman. Eu vou mudar a situação do mundo e dos muçulmanos. Agora o que é que o Umar viu nestes homens? O que é que esses homens tinham para que Umar dissesse, se você me der homens como aqueles, vamos mudar a situação atual. Dua será feito, meu irmão. Salat será feito. Tahajjud será feito. Mas se eu não mudar, que Allah me perdoe, com que cara eu vou pedir a Allah para mudar a nossa situação? O que é que Umar viu nesses sahabas? O que é que eles tinham? Abu Ubaid ibn al-Jarrah. Quando a gente fala de Abu Ubaida, Umar quis dizer, quando a gente olha para Abu Ubaida, o que a gente vê nele? Lealdade, integridade, fidelidade, honestidade. O nome dele, alguns dizem, era Fudala. Fudala, radiallahu ta'ala anhu. Ele veio para Kaaba, essa passagem está no Zadul Ma'ad. Alama ibn al-Qayyim relatou isso na página 423. Fudala, ele vai para o Kaaba. Saiu, qual era a intenção dele? Assassinar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Olha a lealdade, honestidade para com Allah. Intenção era de assassinar Muhammad alaihi salam. O profeta sallallahu alaihi wa sallam descobriu através de revelação. Foi atrás dele e disse, Afudala anta? Afudala anta? Você é Fudala? Naam, eu sou Fudala. O profeta sallallahu alaihi wa sallam perguntou, Mada kunta tuhadithu nafsak? Fudala, quando você esteve aqui perto do Kaaba, o que teu coração estava falando? Quais eram as suas intenções? Subhanallah, algo que estava no meu coração, ninguém sabia. Como este homem sabe? Só posso ser mensageiro de Allah. O profeta Islam colocou a mão, ele diz, colocou a mão dele no meu peito. Fasakana qalbi, meu coração tranquilizou, ficou calmo. E ele abraçou o Islam. Agora, vejamos isso. Ele acabou de abraçar o Islam. Não faz nem umas horas. Não faz horas. Abraçou o Islam. Não esqueça, meu filho. Lealdade. Lealdade para com Allah. Sai daí, era muçulmano. Famarra bi imratin kana tuhadithuha. Passou por uma mulher que no passado ele tinha uma relação com ela. Quem Fudala? Acabou de abraçar o Islam. Está passando por uma mulher que no passado era baby dele. Era dama. Haram. Ela diz, قالت هلم إلى الحديث فقلتنا يأبى الله عليك والإسلام لو رأيت محمدا وقبيله يوم الفتح حين تكسر الأصنام. سبحان الله. Ela diz, هلم إلى الحديث. Fudala, que tal bate-papo? Venha cá. Ele diz, lá. Subhanallah. Não.
Mas ontem estávamos juntos, falei, eu já abracei o Islã, minha religião proíbe ter relações ilícitas, eu não posso ter relações consigo, Muhammad alaihi salam não gosta, Allah não gosta, por favor, entre nós já acabou. Isso é fidelidade. Isso é lealdade. Isso é honestidade. Aí que o nosso duan vai ter peso. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou no hadith, eu estou a definir o quê? Como é que a gente vai mudar a situação dos muçulmanos? O Allah não é com baianos, não são com livros, não são com posts de vídeos, não. Vai mudar quando eu mudar. Nenhum de vós deve interferir no negócio dos terceiros. Zayd e Muhammad, Zayd está a vender o carro. Muhammad disse, meu irmão, estás a vender esse carro quanto? Ok, 200 mil? Tá bem, ok. Negócio fechado, segunda-feira eu venho te pagar. Não há problema nenhum. Deal done. Segunda-feira, Muhammad vem pagar 200 mil para levar o carro. Final de semana, Zed está a passear com o carro, encontra com Yusuf. Que tal? Está na bolada teu carro? Meu irmão fala, já está nem fechado, eu já dei palavra. Meu irmão, epa, infelizmente já foi o carro. Está na bolada. Meu irmão fala, não aguentamos falar que já foi. É teste de imã, não é fácil. Ah, estás a vender por quanto? Eu estava a vender 250 negociáveis. Epa, já passou. Eu vou te pagar 225. Cash segunda-feira. Você ia. 25 paus. Aquele vai valer 200. Poxa, 25 é maninho. Também não tem problema. Ya Allah. Pois chega numa chita. Ya Allah, ajuda muçulmanos na Síria. Ya Allah. Irmão, vai me desculpar a sinceridade. Estamos a brincar com coisas sérias. Não vai funcionar. Chega segunda-feira, mano. Yusuf, como é que é meu carro? Ipa, Yusuf, sabes, pai, eu fiz uma chueira em casa com minha esposa, a gente não quer vender bem um carro, porque isso, assado, guisado, você finta a pessoa e vai dar a outro para ganhar 25 mil, você vendeu o seu imã. Omar disse, eu quero homens com palavra, homens honestos, meu irmão, desde Jazakallah, infelizmente já fechei um negócio com outro, dá-me lá até segunda-feira, se outro pagar, não vai dar, se ele até segunda não pagar, quem sabe pode fazer negócio consigo, aí sim, como você diz que ainda não fechou, se já fechou com outro. Omar disse, eu quero esse tipo de homem, esse homem que uma está a precisar. Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu, ele chega em casa, a esposa Umme Ruman, fala Abu Bakr, boas novas para si e para nós, fala minha mulher, o que é que se passa? Recebemos um grande pedido de nikah para nossa filha Aisha. Ah, é? Quem veio pedir ela em casamento? Umme Ruman, a esposa diz, oh, não vais acreditar, fala quem? Teu grande amigo, nosso líder, Muhammad bin Abdullah, sallallahu alaihi wasallam, veio pedir Aisha em nikah. Mas que tal isso? Aisha está a ser pedida pelo Muhammad alaihi salam. Sabe o que ele falou, Abu Bakr? Subhanallah. Disse o homem romano, não há problema, grande pedido, uma grande honra, Muhammad, ser nosso genro. Mas há alguém que antes manifestou interesse do filho dele na minha filha Aisha. E eu dei palavra. Eu dei palavra. Wallah, é com pena que eu falo isso. Quando eu aconselho meus amigos já álimos para entrarem no comércio e para fazerem negócio. É com lágrimas que eu digo isso, que todo mundo vê chorar. Que Molana, eu emprestei dinheiro àquele bai, ele não paga. Como é que a gente está? Emprestou ali. Vai, meu dinheiro, vai. Você acha que eu não vou te pagar também? Come on, espera lá. É dinheiro dele, paga, meu irmão. Como está o mundo comercial? Abu Bakr disse o quê? Eu dei palavra. Eu tenho que ir lá perguntar a ele se ainda o aceitam ou não. Abu Bakr vai ter com aquele homem. Mut'im ibn Adi era o tal homem. O filho chamava Jubeir. Disse ao Mut'im, vocês ainda estão interessados em Aisha? Mut'im disse, olha,
não estamos mais interessados, ouvimos que tu, que você agora está a seguir a religião daquele homem referido a Muhammad, nós não queremos mais. Se tiveres alguém interessado, podes entregar a sua filha, nós não estamos interessados. Aí Abu Bakr agora volta e diz para Muhammad alayhi salam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Agora que está tudo limpo, oh Muhammad, você agora tem acesso à minha filha. Isso é Islam. Compromisso, palavra, honestidade. O profeta alayhi salam falou no hadith, ya'ti 'ala an-nasi zamanun, vai chegar um tempo no meu ummat, al-amana, a pertença, a honestidade, vai ser uma coisa rara no meu ummat, até que para encontrar um homem honesto num masjid será difícil, numa zona será difícil, será dito, você quer um homem honesto, meu irmão, viaja, Maputo não há ninguém, vai lá em Manissa, lá naquele canto, depois de Maghrib, há um velho que senta no canto, aquele você pode confiar, porque ninguém será honesto. Omar disse, temos que mudar. Quero mudar a Síria. Quero mudar a situação de Moçambique, Mocimba da Praia. Queremos mudar a nossa situação. Eu, como pessoa, tenho que mudar. Honestidade, lealdade, integridade, fidelidade. Estamos prontos para mudar ou não? A pergunta é essa. Estou pronto para mudar ou não? A minha lealdade, a minha integridade. Umar falou sobre quem? Abu Ubaid ibn al-Jarrah. Ok. Ponto número 2. Que Umar radiallahu ta'ala anhu quis que Umar fosse como ele. Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifa ibn al-Yaman. Agora, quem era Huzaifa? Huzaifa, ele disse que eu queria clones como Huzaifa. Pessoas como Huzaifa. Eu vou mudar o mundo. Sahibu sirri Rasulillah. Era o homem que guardava os segredos do profeta alayhi salam. Huzaifa, ele diz: "Kana an-nasu yas'aluna Rasulullah alayhi salam 'anil khair, wa kuntu as'aluhu 'anil shar." Naquele tempo as pessoas costumavam perguntar ao profeta alayhi salam acerca de boas coisas. No masjid é isso, todo mundo molana isso, chefe aquilo, chefe aquilo. Ele dizia, era o único que perguntava acerca das más coisas. Mas como será aquilo? Como será aquilo? Como será aquilo? E por que é que ele fazia isso? Mahafatan an yudrikani, com medo de aquelas coisas eu alcançar, eu queria saber como prevenir. Eu perguntava acerca do fitna. Acerca do fitna, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam falou: "Satakunu fitnatun 'amya samma bukma", vão existir fitnas, tentações, turbulências que vão deixar as pessoas cegas, surdas e mudas. O fitna vai descer que nem pedaços da noite escura. O Zeifa perguntava acerca destas coisas. Meu irmão, o que é fitna? Infelizmente, quando a gente sempre fala sobre fitna, nossa mentalidade vem uma coisa. Vem o quê? Mulheres. Vai ou não é? A Sheikh, aí é maninho fitna. Fitna para nós é só damas. O que é fitna? Quais são essas tentações, turbulências que o Huzaifa perguntava a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? O filho pode ser fitna para si. O filho, eu posso ser fitna para si. A esposa pode ser fitna para si. A riqueza pode ser fitna para si. Eu costumo dar aquele exemplo muito prático. Você está a assistir um jogo de futebol. Está a dar azan de Maghrib, está a dar azan de Isha. Você fala, não, posso fazer Isha depois, faltam 20 minutos, ainda o jogo está quente, está quem ganha? Faço Isha mais tarde. Você não conseguiu desligar o televisor e responder o azan, a partir daquele dia o jogo de futebol é fitna para si. A gestora do banco te chama, você tem uma conta muito gorda aqui, está parado esse dinheiro? Dinheiro está parado, você não mexe há um ano esse dinheiro. Vem cá, senta. Senhor fulano, baia, fala baia, baia, senta aqui, olha lá. Vamos fazer as contas. Se você pôr isso em prazo, abrir uma conta a prazo, a gente vem mexer. Em um ano, você tem lucro de 100%. Em exemplo, você tem um bi na conta, em um ano tens 500 mil lucro. Você, epa,
Yeah, pá. 500 paus em um ano. Vou pensar. Meu irmão, diga, minha gestora, com todo respeito, eu sou muçulmano, a minha religião proibiu os juros, muito obrigado, mantenha a minha conta assim mesmo. Wallahi, você vai sair daí a perder na vida, no olho daquela gestora, que você é burro, você não sabe fazer negócio, mas estou na casa de Allah, você vai ter dua de Muhammad alayhi salam. Anas radiallahu anhu, riwayat de Abu Dawud, livro de hadith. Anas diz, nós estávamos a andar com o profeta sallallahu alayhi wa sallam. Fara'a qubbatan mushrifatan. Profeta sallallahu alayhi wa sallam viu um prédio a ser erguido em Madinat al-Munawwara. Profeta alayhi wa sallam pergunta para Anas, ya Anas, para de quem é esse prédio? Perguntou aos seus companheiros. Faqala li rajulin min al-ansar. Pertence a um homem do Ansar. Profeta sallam olhou para o prédio e ficou calado. Wasakata, não disse nada. Mas mostrou algo, não estava muito contente. Aquele sahabi mais tarde chegou no masjid. O profeta alayhi salallahu alayhi wa sallam virou um pouco a cara, não lhe deu muita atenção. O dono daquele prédio. O profeta sallallahu alayhi wa sallam, está no Abu Daud essa passagem. Aquele homem perguntou aos seus companheiros, o que eu fiz? Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam virou a cara, não está me dando muita atenção. Será que eu fiz algo de errado? Então os companheiros disseram que, olha, nós estamos já a passar com ele em Medina. Ele parece viu aquela tua nova construção. Aquela tua nova construção. Ele não gostou muito daquilo. Os motivos, Allah é que sabe, ele é que sabe. Mas parece que ele não está muito satisfeito. Agora, olha, imã. Ele disse, meu Muhammad não está satisfeito com aquilo? Subhanallah. Em pleno trabalho, com os andaimes, com os prumos, foi para aí. Fahadamaha fasawaha bil ard. Destruiu tudo, deixou tudo zero. Eu fiz um empréstimo de juros, estou a construir. E tenha coragem, Molana, vem fazer doa, chutucaro. Vem fazer doa para lá dar baraca. Estamos a brincar com os Molanas. Você já está a construir algo com haram, com juro. Como vai... Não, depois fala, não, eu depois construí com juro. Eu vou limpar o juro. Durante 10 anos, vou jogar aquele dinheiro fora, pois vai ficar limpo. Mas, Wallah, eu não sei que mufti a gente pergunta, sabe? O profeta sallallahu alaihi wasallam passou depois de alguns dias. E ele não é que foi destruir, fazer ya Rasulallah, anda lá ver. Não, sahabas não era assim. Que eu já mudei. Não falou nada. Agora que você vai receber dua, quer dua de Muhammad alaihi salam, meu irmão, quer que Allah dê a baraka a nós e que a gente saia do fitna. Muhammad alaihi salam passou depois de alguns dias. Eu vi aqui uma construção. Cadê? Disseram ya Rasulallah, aquele homem reclamou. Que você virou as costas para ele, nós informamos o motivo, talvez ele ficou tão triste, destruiu tudo isso. Muhammad al-Assam, quando viu aquilo, que ele destruiu aquilo pela causa de Allah, por algo errado que tinha feito, aí saiu o dua, Yarhamhullah. Oh Allah, você agora tem a pena dele, e Allah, você abre as portas de risco para ele, e Allah, você dá a ele tudo de bom e do melhor. Aquele homem mais tarde, com um dos mais ricos de Medina, todo mundo agora. Então a proposta, meu irmão, vai ser fitna. Vão fazer a proposta haram. Você sabe que esse negócio é haram. Aí está, ontem mesmo, um grande amigo meu, mashallah, tive uma conversa com ele. Que ele está, chefe, eu não sei como eu faço. É uma bolada daquelas. Mas eu estou com reticências, dá para aceitar ou não. Uma bolada de bilhões. Mas o jovem, veio ter, pediu o conselho, a gente deu uma sala, fiquei tão satisfeito, subhanallah, assim que vamos mudar, esse é o fitna. Então Huzaifa dizia que eu sempre procurava o fitna. Qual era o meu objetivo? Para me afastar do fitna. Então Umar diz, a gente quer mudar, sejamos como Huzaifa. E ele diz, vai chegar um tempo, o fitna vai ser tão duro, mas tão severo. Man ashrafa ilaiha istashrafahu. Que é? Mas você, quando olha para o hadith, você diz, mas meu Allah, que Nabi. Quem espreitar para o fitna, a tentação terá tão forte que ele vai ser carregado pelo fitna. A tentação vai ser tão forte que você vai ser carregado, já vou terminar já. O que significa, olha esse exemplo prático, eu preciso dar esse exemplo todo lado. O que é ser carregado pelo fitna? Não, Sheikh. Eu pus em casa, televisão, temos canal islâmico, já, alhamdulillah, futebol de vez em quando, noticiário, tenho que acompanhar o que está a acontecer. Mais nada.
não assisto mais nada em casa, não. Novela, pá, eu fico mal, eu assim, me dar assim novela, pá. Melhor do Brasil, não fica bem. É futebol? Noticiário? Alhamdulillah. Agora olha o fitna. Sábado à tarde, vão dizer Sheikh como sabe. Estou mal a dar exemplo. E que horas passa o programa? Hã? Depois do Maghreb, começou, vai dar namoro, vocês, aquelas apresentadoras. Eu tinha posto só para futebol, só para noticiar. Deixa lá checar um pouco. Hadith, o fitna vai ser tão forte, quem espreitar vai ser carregado. E você vê passando semanas, o homem já está lá, não sai do sofá, tá a mudar canais. Vai, vai, fitna me carregou. Fitna vai ser muito forte. Quem espreitar será carregado. Melhor qual é? Abstinência total. E o terceiro homem que Rasulullah queria que esse Umar tivesse, que o Umar, melhor dizendo, queria, era Muad bin Jabal. Muad bin Jabal. Ele queria clones de Muad. O que é que ele vê em Muad bin Jabal? A'lam bil halal wal haram, Muad bin Jabal. O mufti deste Umar era Muad. O que é que a gente aprende a vida de Muad? É ilm. Procura de ilm. Hoje nós ficamos preguiçosos. Ninguém quer aprender. Ninguém quer estudar. Tira algum tempo. Sente com o alim. Tente pesquisar. Aprenda alguma coisa. E atenção. Atenção a dois tipos de conhecimento. Há informação e há conhecimento. Há informação e há conhecimento. O que é conhecimento? Imam Shafi, rahimahullah, ele diz: Shakawtu ila waqi'in suwa hifzi, fa'awsani ila tarki al-ma'asi, wa akhbarani bi anna al-ilma nurun min ilahin, wa nurullah la yu'ta li'asin. Você pode ter muito conhecimento, meu irmão, mas se não houver taqwa, não houver temor para com Allah, não há salat na sua vida, não tem um pingo, com todo respeito, não tem um pingo de sunnah. É raro dizer que esse conhecimento que você tem é divino. Porque Imam Shafi, o professor dele, dizia que o conhecimento é divino. Vem da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, buscar o conhecimento religioso, ter pessoas tão prontas para aprender, é o que Umar queria. Rogamos e pedimos do Allah subhanahu wa ta'ala que Allah faça que a gente seja homens de verdade. Falemos amin, inshallah. É, não, assim, ah. Que Allah faça que a gente seja homem de verdade. Amém, inshallah. Senhor, vamos fazer doar. Que Allah nos conceda muita riqueza. Amém. Aumentou a mim. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.